E fala, galerinha do YouTube, como vocês estão hoje? Hoje eu tô bem também. Bom, e hoje a gente vai ver aqui os cinco animais fofinhos. Mas, né, porém eles podem matar vocês, são perigosos, tá? Então, chega perto dessas coisas não, senão você vai morrer, tá? Então, peraí, deixa eu ligar a coisa aqui rapidinho. Tava ligando o ventilador porque tá muito calor aqui no Brasil, né? Bom, vai se inscrevendo no canal. Aqui, ó. Só descer aquela a tela aqui embaixo, não vai demorar um minuto dessa vida. É só você ir aqui no comentário também e botar assim: nossa, que vídeo muito bom! Ou, ah, isso aqui tinha que melhorar, isso aqui não, tal, isso aqui, ok. Dá seu feedback do vídeo. Então, se inscreve no canal, dá o like e comenta. E me segue nas redes sociais, tá bom? É só procurar pelo nome do canal, mais ou menos. Vocês vão botar de parte em parte. Tipo, Pedro Paulo. Pedro. Né? Ou eu vou deixar aqui na descrição em algum lugar, tá? Eu acho que eu vou deixar no sobre aqui do canal, sabe? Sobre, ou about, ou em espanhol, eu não sei. Nessa página aqui que tem as coisas do canal, sabe? Fala sobre o canal. Então é isso, vamos lá. Bom, então o primeiro. Pera aí, galera, a exposição aqui ficou bem. O primeiro animal é o casuar. Bom, é uma ave muito grande, né? De grande porte lá na Austrália, galera. Sim, lá na Austrália, que tem como costume, né, ser um animal muito calmo, né? Mas também é muito agressivo. Muito, muito. Quando tá sob ameaça, só sob ameaça mesmo, graças a Deus. E também é considerado, né, a ave mais perigosa do mundo, sim. Que ela tem como principal arma o bico. Então ela morde todas as coisas que vêm pra cima dela, né? Que o bico é afiado, né? Que também pode ser utilizado para evisceração das vítimas, ou seja, para matar mesmo. Então fique longe desses cinco animais, cinco bichos aí. Você acha que é fofo, mas não é. Não, que é fofo, mas pode ser perigoso e te matar. Então fique longe. O segundo animal é o cervo, né? Cervo. Aí, esse animal, vocês pensam que não é. Pensam que não é um perigoso, né? Mas ele é sim, ele pode te matar. E o corvo, né? É conhecido como por correr atrás de humanos. Então, cara. Cara, não chega perto. Não. Pelo amor de Deus, qualquer bicho que eu falar aqui, não é pra você falar da carinha, querer não é poder, né, galera? Nem sempre, mas às vezes é. Tipo, ah, eu quero um chocolate, eu quero e posso. Né? Às vezes não. Tem gente que pode naquele momento. Mas não chegue perto. Bom, o terceiro animal, mal, são os felinos. Tá, aí você vai me falar assim: ah, os felinos? Então, meu gato. Ah, não. É.
É meu gato? Não, não é seu gatinho, não. Não é seu dog também, não. Seu cachorro. Mas também, aquele porte. A gente tá falando das onças e das pumas. Bom, apesar de eles serem pequenininhos, eles podem ser tão perigosos como eles são de pequeno porte, né? Mas podem ser perigosos como os de grande porte, sem algum problema. Without any problem. Sim, galera. Então, né? Tem que tomar cuidado, né? Bom, o nosso quarto animal desse vídeo. Qual que é essa? Quer saber? Já. Ó, se inscreve no canal e me segue no Instagram. Tem que me seguir no Instagram, galera. É sério, tem que me seguir. Ó, meu Instagram é Pedro Paulo. Não, eu acho que é pedro.p.gonçalves.90. É isso mesmo. Tá bom? Então, já vai me seguindo, galera. Porque às vezes tem stories lá que são legais. E eu vou mostrar um pedacinho dos vídeos para vocês. Sure thing. Então, me segue em todas as redes sociais. Ok? Nosso quarto animal sem enrolação é o golfinho, sim. Quem imaginou que seria um golfinho, galera? Quem imaginaria? Bom, eu não imaginaria, né? Que era um golfinho que podia ser perigoso. Mas sim. O golfinho, ele é fofo, né? Mas nos filmes ele é meio. É, nos filmes, né? Nos filmes e na vida real. Mas quando você vê assim ele no, na vida real, você não brinca com ele, não, meu amigo. Porque os golfinhos são capazes de matar seus próprios filhos e até os tubarões, ou seja, os filhotes. E os tubarões, galera, como isso? Eu fiquei pasmo quando eu vi o nosso roteiro, galera. Não acreditei. Eu não acreditei. Sério, porque quem vai imaginar que um golfinho, mano, pode matar os filhinhos, né? Que ele não vai matar, mas pode os seus cuticuticuzinhos. E os tubarões? Quem? Me diga. Mas me diga no Instagram, no Facebook, em todos. Né? Então, se tiver foto aí, pode botar, né, edição? Essa, pode botar uma só. Aqui, ó. Pode botar. Bom, então sem enrolação nenhuma, que eu sei que o vídeo vai ficar um pouquinho pequeno, mas eu tô. Bom, o nosso quinto animal e último é quem, galera? Vocês acham que é quem? Eu não conheço esse bicho. Eu não conheço. Sim, o cinco é o castor, galera. Castor. Quem pensa que é o castor? É, o castor deve ser é tipo um rato, né? Só que é lá da América do Norte, tá, galera? E também tem na Europa. É, que geralmente são mais calminhos, mais relax. Mas também protegem pra caramba o seu território, né? Que eles podem atacar também quando. Ele sente o cheiro de nós, humano. Perto do seu habitat. Sim, se você for lá pertinho deles e coisar, esquece, meu irmão. Você vai
ser comido ou não, ou alguma coisa, né? Você vai se dar mal. Então é isso, galera. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Então é isso, galera. Me siga nas redes sociais. Dá um comentário aqui embaixo. É, se inscreve no canal. Dá um like. E é isso. Acho que dá like, eu já falei duas vezes. Então é isso, galera. Se você quer mais vídeos, tem que dar o like. Se inscrever no canal. Fazer isso tudo. E me seguir nas redes sociais. Então é isso, galera. Eu vou indo. Fiquem com Deus e valeu!